De canto, o que você atacou, que é o que, ó. Aí você vai querer bloquear com esta mão que tá aqui. Exatamente, ó. Cortar. Thank you.
caso como esse aqui, ó. Isto, você só consegue um tipo de corte. Então, quando você está aqui, ó, é importante compreender. Então, uma vez que tenha chegado aqui, tanto que existem uns estudos de você fazer isso. E é isto aqui para baixo, para fazer isso. Thank you.